Olá, pessoal! O corpo de Bia Dançarina foi sepultado. A despedida foi marcada por muito forró e comoção na cidade onde Bia fez história. Fãs, amigos e familiares deram o último adeus à mulher que ganhou fama nas redes sociais dançando nas feiras de Baturité, cidade a 172 quilômetros de Fortaleza, no Ceará. Tem olefãs, viaja um mês lá pra Paris, do outro pra Amsterdã. O velório de Bia Dançarina, de 45 anos, e do marido dela, de 38, mortos a tiros dentro da casa deles na noite da última quinta-feira, 13 de fevereiro, foi marcado por atrações artísticas e pelo sentimento de justiça. Artistas que também se apresentam na feira de Baturité se emocionaram ao atenderem aí um pedido da Bia, que era ter um velório com muito forró, o estilo musical preferido dela. E o que ela mais pediu, né, foi que quando esse momento chegasse, a gente fizesse uma homenagem para ela e a gente tocasse essas músicas que a gente vai fazer agora aqui em homenagem, né, à nossa Bia Dançarina. Bia foi sepultada neste domingo, coincidentemente o dia que ela se arrumava e fazia o que mais amava, dançar para o povo. Depois do velório, as pessoas saíram em cortejo, de moto, de carro e até a pé, seguindo o carro da funerária até o cemitério. No cortejo, mais forró. Exato momento, Baturité se despede de Bia Dançarina. Agora é um momento de muita dor. Canta, Baturité! A cada dia que se passa, mais distante. É um momento que a gente sente na pele a dor A indiferença. e a multidão. Para amigos, familiares e fãs, esse cortejo significou muito. Foi a última vez que Bia passou na avenida principal, dando um adeus a todos que ficam. A despedida. A Bia Dançarina, de braços abertos. Essa é as nossas últimas homenagens à nossa querida Bia Dançarina Baturité. Mais notícias a qualquer momento.